Dá umas voltas pra aquecer, não acelera ainda não, tá? Tá bom. Volta devagar pra conhecer tudo. Tá. Thank you.
peraí. Eu vou parar ali, porque aquela curva ali tá um saco, não sei fazer. Olha aqui, é ó. É muito fechado pra mim. Olha lá, ó. Olha o Jonas da fazendo, ó. Ó. Abre lá, ó. Olha lá, freou. Não é essa daqui, a só. Soltou, olha lá, ó. Lá no fundo ali, ó. Olha ali, tá derretona. Aquela curva tá me matando. Tá no miolo ali, ó. Entendeu? Ali agora, ó. Olha o Jonas, errou. Aquela curva ali, mano. Ali, ó. Ali tem que parar pra fazer, senão não faz não.
quê?